a primeira parte da nossa trip. Então, saímos de Janaúba hoje. Chegamos aqui nós três. E vai ter muito conteúdo bacana aí durante o dia, amanhã. Tonelada de entender. E após isso também. Galera aqui tá animada? O Bitão aí, ó. Dá uma cara de animação dele. Tá. Beleza? Então fica esperto aí. Oi, meus amores. Mua. Beijo. Do ralabofa aqui, né? Do rango. Aqui, ó. Pratinho de leve. Pratinho de leve. Você vê, ó. Vitão aí, Luan, tudo regaçando. É, galera. O negócio aqui tá bom, viu? Vambora comer, vambora parar de filmar, né? 2000 anos depois. Olá, nós estamos aguardando Duda aqui agora, né? Chegamos frente à casa dela, pelo menos a gente acha que é aqui. Já mandando mensagem, estamos só aguardando ela aparecer aqui. Beleza? Wítio, como é que tá as coisas aí, Nico? Tranquilão? Tá aparecendo, você tá aparecendo? Bem escurinho, mas tá aparecendo. Olha a Duda aí. A Duda dá oi pra galera. É amiga dela, Emily, né? Bora lá, bora pra pedreira. Borel, vou explicar pra você hoje, agora aqui, o porquê que a gente tá aqui fazendo esses ensaios. Fala comigo. A gente destinou um orçamento, uma verba que a gente tinha pra publicidade, pegamos isso. E estamos aqui em Montes Claros hoje. É a primeira cidade, amanhã a gente vai fazer em Itacambira. E por quê? Por que diabos nós três estamos gastando dinheiro pra produzir ensaios em cidades diferentes? Por que isso? Sendo que o ensaio ele não tem retorno financeiro, a gente não tá problema no ensaio, gente. É verdade. E detalhe, a gente não tem dinheiro também, não. Quer dizer, às vezes não. Sim. Não, cara, a gente tem um dinheirinho, porra. Tô com a realzinha aí, né? Tem um dinheirinho, ué. Mas não é importante, o importante mesmo é o resultado disso aí, né? Não é o dinheiro, é porque a fotografia... Hoje, qualquer produto que você compra é uma troca voluntária. Ninguém te obriga a comprar um produto ou um serviço. Você faz porque é voluntário. Você entrega o dinheiro, o dono do estabelecimento, ele te produz um serviço ou um produto. Mas os produtos hoje, eles não são só produtos e serviços. Eles agregam muito mais nas nossas vidas. Por exemplo, um iPhone. A gente tem um iPhone. O iPhone não é um celular. O que vem junto com o iPhone é muito mais que um celular. Eles não vendem um simples celular. O que eles vendem é um poder que você tem na mão de fazer uma boa foto a qualquer momento, sem o telefone travar. Eles vendem a qualidade de um produto respeitado mundialmente. Eles vendem a marca em si agrega muito na nossa vida. Todos os produtos da Apple são produtos top de linha onde eles estão. Então hoje não existe mais isso de a gente compra um celular. Você não está comprando um celular. Você está comprando o que a Apple está te vendendo. Ela não está te vendendo um celular. Ela está te vendendo valor, né? Está te vendendo valor. Então o segredo hoje é a gente agregar valor.
com esses ensaios, hoje com a Madu, amanhã com a Ana Lúcia e outros que a gente vai fazer durante o projeto, a gente está agregando muito na vida dessas meninas, muito. E além disso, elas agregam na nossa vida com experiência, a gente está sabendo das histórias da vida dela. A gente não veio aqui fotografar ela do nada, a gente conhece a história da vida dela, a gente estudou sobre ela, conversou com ela sobre a história da vida dela. Então a gente quer trazer para dentro de nós essas histórias verdadeiras. Através disso, a gente vai mudar o mundo, não vai? É isso aí. Então beleza, então é por isso que a gente fotografa, para agregar. Pensando assim, quando você compra um carro, quando você compra um bem, você não compra... Você tá rindo, vai aparecer aí, viado. Tá de rir, pô, deixa o cara falar. Quando você compra um carro, você não compra sem antes testar ele, sem dirigir ele, fazer o test drive. É isso que a gente tá fazendo. A gente tá fazendo histórias. A gente tá pegando o carro, a gente tá colocando a estrada e conhecendo o carro. Conhecendo as histórias de outras cidades, de outras pessoas, de outra cultura. E é isso que a gente quer pra nossa vida e pra vida de nossos clientes. A gente é feito de quê? Histórias verdadeiras. Histórias verdadeiras. Valeu, pessoal. Bateu, mas graças a Deus foi um dia bacana e nós estamos aí agora preparando já tomar banho aqui para descer para a próxima cidade. E lá a gente vai dormir, ficar na pousada, esqueci o nome da pousada. E depois dessa pousada a gente vai fazer o ensaio amanhã. Voltamos para Montes Claros novamente, depois passar para Janaúba. Então, quem está acompanhando aí, obrigado, está sendo ótimo fazer essa trip. E. Bora com nós aí. Tem tomado, partiu. Tá animado, ao vivo? Bora, 100%, fião. Não para, não. Arueira. E aí, Lozão? Firme? Arueira. E aí, nós estamos firmes. Nós estamos firmes e bora. Bora zarpar. Bora. Pensão, já comemos um pouquinho ali e agora fazer backup e editar os vídeos e fotos. Tem muito material bacana saindo e o resultado vocês vão ver que vai ser uma coisa bem bacana. Nós estamos esperando algo muito bom dessa trip, no final dela, no final que a gente fizer todo o norte de Minas, as cidades que a gente escolheu. Então a gente agora tá aqui em Itacambira e bora fazer esse negócio, aproveitar esse friozão aqui que tá frio demais. E logo após isso, dá uma descansada. Amanhã cedo a gente tem a cachoeira do Curiango. A gente vai lá e vai registrar também, captar algum conteúdo lá. Beleza? Então, boa noite. Até amanhã de cedo. A gente desce pra fazer o outro ensaio. Sem hora pra voltar. Tá necrópsia do curso.
O negócio aqui tá frio. A temperatura negativou aqui nessa madrugada. Mas tamo junto, galera. Tamo junto. Vai ser... Tem mais trabalho pela frente ainda. O tempo ainda não acabou, não. Estamos aqui agora indo buscar as meninas, serão as modelos, qual é o nome delas, não? Alexandra e Ana Lúcia. Alexandra e Ana Lúcia. Ana Lúcia não gosta de andar de Ana. Ana. Então nós estamos indo buscar elas, aqui próximo. E daqui a pouquinho estamos descendo. Nós descobrimos que a cachoeira tá interditada, no caso o pessoal não está entrando, mas nós vamos lá tentar conversar, né, para ver se a gente consegue. Conseguindo, só alegria. A gente faz lá, faz outra parte... É aqui próximo, que nós estamos sabendo que aqui tem muito lugar bonito. E o importante é isso, a gente veio pra isso e nós vamos fazer esse trabalho. Então tamo aí, Vitão, eu, tô dando ré aí. Luão? Ré, rapaz! Olha lá, Luão tá no contato ali, você com a Rebeca, né, você, provavelmente. E agora vamos esperar as meninas chegarem aqui. Claro, mas... Pode chegar, galera, pegar as meninas aqui. Vocês vão me dizer seus nomes, por favor. Ana, Ana Lúcia e Alexandra. Beleza, vamos lá, galera. Partiu Cachoeira. Vamos tentar entrar lá, né? Porque... Chegar com a lábia. Chegar com aquela lábia. Como que é? A lábia. É a arte de meter o caô e encerrar as pessoas. Ah, menina, aí sim, só ninja. Oi, Richard. Só artista. E detalhe, todo mundo aqui com duas blusas, né? Três, aliás. Duas de frio, uma... por baixo, porque o negócio aqui hoje Janalbense, cidade fria, não dá certo não, mas vamos lá. É, galera, deu ruim. o livro cometeu caô e a influenciar pessoas não deu certo, não. Vitão, eu e nós estamos lá conversando, mas infelizmente não tá podendo, não. O cara falou que não é problema pra ele se ele deixar o pessoal entrar. Então, nós vamos pra alguns lugares aqui. Encantado, que é o nome, né? Encantado, Mirante. Que lugar demais, amor. Entre outros lugares aqui, tem muito lugar. Tá anima, não. Bora pegar forçado aqui que vai dar certo, vai, Vitão. Já deu. Você quer ser, irmão? Xalonai, rapaz. Xalonai? Xalonai. Você é KLB e Paulo Fernandes. Sou pássaro de fogo?